O demônio nunca deixou de procurar destruir toda a obra de Deus. O demônio não dorme e a casa onde há o baixo emprego de delator não goza paz. Se os maus tivessem todo o poder sobre os bons, o mundo já desde muito era um composto só de demônios, se devorando uns aos outros. As ambições e elementos corrosivos movem os que governam. Eu não sou nada, tenho consciência do que sou e por isso não me atrevo a dirigir-me aos que governam. São políticos, só com políticos se entendem. Tomei o propósito desde o começo desta enorme perseguição contra mim, de entregar tudo a Deus e a Nossa Senhora das Dores e não me defender de coisa alguma. Programaram contra mim quanta calúnia e inverdades que nunca sequer pensei produzir em tantas prevenções contra mim. A calúnia com audácia e autoridade moveu uma perseguição que deu à morte de Jesus Cristo, quanto mais a mim. Nosso Senhor sabe que, com sua graça, nunca desobedeci, nem pratiquei, nem ensinei coisa alguma contra o ensino da Santíssima Igreja e nem quero mal. Até o dia de hoje, ainda não perdi uma hora de sono por inquietação de consciência. Minha consciência nunca me acusou de ter desobedecido.